Olá, turminha! Tudo bem? Hoje nós iremos fazer a apostila do integrado, página 81. Vamos fazer o nome e a data. Aprendendo a subtrair usando as mãozinhas. Vamos lá no final da apostila recortar as mãozinhas do encarte. Para começarmos a resolver a situação probleminha. Vamos lá? Primeira imagem. O que vocês estão vendo? Isso. A gatinha polenta, um sofá, três ratinhos. Agora a professora Fabiana vai fazer a leitura da situação probleminha para resolvermos juntos. Vamos lá? Polenta, a gatinha de Kiara, tinha três ratinhos de plásticos. Vamos ver? Um, dois, três. Mas perdeu um. Nossa, ela perdeu um ratinho. Com quantos ela ficou? Peguem a mãozinha do encarte. E coloque lá três palitinhos em três dedinhos. Três dedinhos representando três ratinhos. Ela perdeu um ratinho. Tira um dedinho da mãozinha. Com quantos ela ficou? Quem falou que ela ficou com dois ratinhos, acertou! Vamos aqui na linha abaixo da figura escrever o número 2, tá bom? Agora quem dará continuidade na atividade será a professora Ediele. Até a próxima! Oi, turminha do Jardim 4, tudo bem? Vamos continuar a atividade? Observem aqui essa imagem. O que vocês estão vendo? A Kiara e o João Caetano? O que será que eles estão fazendo? Vou ler para vocês o probleminha, tá? Prestem atenção. Kiara tem uma caixa de lápis de cor com 10 lápis. Ela emprestou 4 lápis de cor para João Caetano. Com quantos lápis de cor ela ficou? Quem já sabe me responder? Vamos fazer assim? Vamos usar agora os dedinhos da sua mão? Das duas mãos. Vamos lá? Nessa mão eu tenho 5 dedos e nessa mão eu tenho 5 dedos. Então, juntando, nós temos 10 dedos, certo? Que é a quantidade de lápis de cor que Kiara tem. Ela tem 10. Ela emprestou 4 lápis para João Caetano. Vamos tirar 4 dedinhos de uma mão? Vamos lá? 1, 2, 3, 4. Então, ela ficou com quantos lápis? 6. Quem falou 6 acertou. Vamos conferir? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Muito bem! Ela ficou com 6 lápis. Então, vamos completar o probleminha. Preencha aqui na linha com o numeral 6. Tá bom? Certo? Espero que tenham gostado e até a próxima. Tchau, tchau!